Fogueira de São João, Paulista, Pernambuco, Brasil. Não é minha não, é do vizinho. Pra depois, quando eu botar no YouTube, o pessoal não ficar pensando que a fogueira é minha. Aí tudo é assim, vai botar no YouTube, é. Tirar o óculos da cara que eu fico meio tonta quando eu uso o óculos. Agora hoje ela tá bonita para tirar visto, porque outro dia eu vim tirar a foto dela e ela não tava tão bonita assim não. Quer dizer, o ano passado choveu, não foi? Foi, eu passei na chuva. Choveu demais. Tirando a foto da fogueira de São João, mas não é minha, é do vizinho. Tem que dar lá na frente, fizeram lá na frente, foi? Hã? Lá na frente fizeram. Quem foi na frente? Tem umas 3 fogueiras aí na frente. Quem é aquela que tá na esquina? É a senhora da família aqui dessa. É? Tá querendo ver fogueira, senhora? Venha mais pra perto. Ah, foi. Na avenida tem fogueira. Foi na casa de Maria, foi que tu tá dizendo? Não, aqui nessa. Ah, de Regi. Tem na casa de Red, tem nessa casa aqui, ó. Olha o clarão já chegando aí. Estão acendendo já. Eu fui levar o lixo da carro. Mas tu sabia que nem todo mundo fica assim igual a tu, tirando a foto e o povo achando graça. Tem uns que botam cara feia. Que fogueira vai fazer? Eles não dizem, mas pensam. Eu leio o pensamento negativo. A tradição é que eu só faço quando eu morrer. Mas tem gente que acha chata a pessoa tirando a foto da fogueira deles. Cai na bestalhada. Passe, carrinho, por favor. Passe, carrinho. O carrinho passou, mas não atrapalhou a fogueira, não. Tô tirando a foto da fogueira. Eu digo, já que eu não fiz, eu vim tirar a foto de... Ó, a Rafael tá